Hoje é meu primeiro vídeo no meu canal no YouTube e eu tô aqui com a Emily, com a Dávila e com a Alexa. Com a O meu é o Bia. Bia, tá bom. O nome dela é Wesley. Então, pessoal, hoje no nosso vídeo eu vou escolher o que botar na slime de cada um. Mas eu peço que vocês ajudem aqui no vídeo pra dar engajamento. Então, por favor, deixe seu like. Qual é a meta de like pra esse vídeo? 50 mil likes. 50 mil likes. 70. Agora, vamos começar. Eu vou botar as colas em cada recipiente. Eu já botei no meu, agora falta no dela. O meu. Agora o seu. Tirem a colher. Eu tive uma ideia. Por que a Alexa e a Wesley, tá bom, não fazem